duas pessoas aquelas que vão viajar pra algum lugar paradisíaco, tá ligado? Austrália, Lisboa, foi pra onde eu fui. Tanti, Totô, aquelas praias da Tailândia, tá ligado? Tem um nome. O sonho delas, elas viajam pra cabeça delas. E o que acontece com essas pessoas quando elas estão lá? Elas ficam maravilhadas, tá ligado? Porque o Ostradame é a estranheza. E tu vê coisas que são de outra raiz, assim, que nasceram de outro lugar. E isso é bonito, porque é como se tu entrasse numa obra de arte, assim, e visse tudo, porque tudo é estranho pra ti, faz repensar tudo que tem de conceito na tua vida. Tu vê pessoas vivendo de uma maneira totalmente diferente, né? e que então tu poderia viver de uma maneira totalmente diferente, e que então provavelmente existem maneiras absurdas e diferentes de se viver. Isso é uma potência de vida absurda, né? É tu verificar o infinito na tua frente. Talvez eu tenha exagerado. Tu não pode ir voltar e ficar só triste, assim, ah, meu Deus. Tu tem que trazer alguma coisa de lá, tá ligado? Que não seja só a saudade. Tu tem que trazer o bom olho, tá ligado? Porque depois tu vai poder reproduzir isso em outros lugares. Tu não vai ser escravo do acaso, assim. Como é que o ser humano vê as coisas? Tentando botar em caixinhas de normalidade tudo que ele encontra, assim, ah, isso aqui eu já vi tantas vezes, isso aqui eu já vi tantas vezes, tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Porque antes ele tinha que verificar os perigos reais, assim, né? Ele tinha que olhar pro verde da floresta e verificar se tinha alguma sombra vindo estranha, assim, se tinha alguma coisa estranha, e estranho era o perigo, tá? Então a gente nasce e codifica toda Porto Alegre, assim, pra que ela seja repetitiva, tá? E ela não é, pô, nas viagens vocês vão lá e são super abertos, tá? Tipo, tu tem um grupo, tá ligado? De viajantes que também tá aberto, assim, pra fazer essas coisas, experimentar coisas e como se elas todas fossem novas, tá ligado? São um grupo de bebês, assim, saindo pela cidade, ah, vamos engolir o mundo de chocolate. Eu sei que vocês chegam aqui e os amigos de vocês são um bando de fiscal da inércia, assim, tipo... Ai, que isso! A nossa geração é totalmente privilegiada. Quantos amigos teus já não foram pra Europa, tá ligado? Já não foram pros Estados Unidos, já não foram pra Austrália, tá ligado? Eu pra Austrália, eu bato na cara de uma pessoa e ela cospe cinco pessoas brasileiras que foram pra Austrália. Tem que juntar esse pessoal, tá ligado? Tipo, te junta ao pessoal aberto, porque tu voltou pra uma cidade que já não te preenche mais porque tu é outra pessoa, tá ligado? Tu virou outra pessoa. Agora tu tem que redescobrir o mundo, tá ligado? E principalmente tem que construir o mundo. Bota teu papagaio no meio do teu posto de gasolina pra fazer tudo igual. Tá? Viajar, pô, viajar é um estado de... É um estado do olhar. É bonito, né? Apoio o papel.